A paz de Deus, meus irmãos. Espero que todos estejam bons. Vamos fazer mais um vídeo. E vou virar a câmera para nós entrarmos, andarmos, na verdade, né? No mesmo rumo. Pediria aos irmãos a gentileza, se não for inscrito, que o faça. E se gostar do vídeo, achar produtivo, também compartilhar. Deus abençoe a todos. Irmãos, hoje eu estava fazendo a minha primeira caminhada hoje pela manhã. Esta é a segunda, junto com a minha esposa. E durante a nossa caminhada nós não temos outro assunto. O assunto é a obra de Deus, é os milagres de Deus. E ela me perguntou: você nos teus vídeos já contou para a Irmandade o que, que Deus fez com a irmã Regina? Irmãos, eu apostava que teria feito. Contudo, folheando os meus vídeos, não o achei. É bem possível que eu tenha feito e apagado. Mas nunca é demais contar as obras de Deus. Eu vou contar novamente aqui. Quero contar para os irmãos que um dia eu estava congregando numa igreja muito grande aqui da região metropolitana de Curitiba. Naquele dia o ancião me honrou para atender o culto. E quando terminou o culto, um culto muito abençoado, onde tudo deu certo. E Deus aqueceu os nossos corações. Então, nessa igreja tinha três fileiras de banco, sendo que a do meio era a dos músicos. E eu terminei de atender o culto e estava descendo ali. Da tribuna, do púlpito, e eu percebi que uma irmã já de idade estava apressada para alcançar o corredor dos irmãos, mas os músicos ainda estavam tocando o verso do hino que sinaliza a saudação final. Mas aquela irmã ansiosa acabou por passar sobre a perna dos irmãos e alcançou o corredor onde eu passaria. E quando ela chegou na minha frente, ela disse: irmão, eu preciso que o irmão vá visitar o meu genro. Veja bem, irmãos, para ser genro dela, era esposo da filha dela. E eu disse aquilo que todos os irmãos que não dão muita atenção diz: o dia que Deus preparar, eu vou. Mas ela disse: não, irmão, eu quero saber qual é o dia que o irmão vai, para eu avisar meu genro. Atrás de mim vinha vindo o ancião local e bateu na minha costa e chegou próximo do meu ouvido e disse: dá atenção para essa irmã, irmão. A filha dela está endemoniada. Então eu tirei a pressa e dei atenção para aquela irmã. E ela me dizia: irmão, qual é o dia que o irmão vai ver meu genro? E era uma sexta-feira esse dia. Eu disse: irmã,
Hoje é sexta-feira e eu estou vindo aqui meio que seguido nas sextas-feiras. Avisa que sexta-feira que vem eu vou novamente. E quando eu estava no pátio da igreja, aquele ancião chegou perto de mim e disse: irmão, a filha daquela irmã está endemoniada e a situação é muito grave. O que Deus fizer, o irmão sentir. Sirva a Deus. E eu fui para casa, irmãos, muito preocupada, porque agora eu já sabia que tinha uma filha de Deus na mão de Satanás. E passou-se a segunda, terça e quarta, e a quinta também, e chegou a sexta-feira próxima. Então, eu iria ali por 4 horas, mas mal eu terminei de almoçar, a ansiedade me tirou do lugar e me pôs a caminho. Passei na primeira cidade aqui, onde eu tinha um cooperador amigo, e eu sabia que ele não trabalhava, poderia ir comigo, mas ele, quando ficou sabendo aonde era para ir, ele não quis ir não. Fui na próxima cidade, também consegui companheiro, na terceira, na quarta e também na quinta município. Eu não consegui companheiro, mas eles me deram indicações fortes de como chegar ali. Eu me pus a caminho. Para encurtar o caminho, quero dizer para os irmãos que depois do quinto município, às vezes eu dirigia até 5 minutos e não via uma residência, somente mato. Mas acabei chegando no local. Estando ali, falei com o irmão Valdir: irmão Valdir, eu fiquei sabendo que a tua esposa não está bem, então eu vim aqui para passar uma tarde com vocês. Então ele me aprontou ali, preparou uma cadeira na área, sentamos e conversávamos. E o dia foi se passando e não via movimento de ninguém, muito menos da irmã. E eu curiosamente perguntei para ele: sei que a tua esposa está doente, mas onde está ela? Está de cama? Ele falou: não, irmão. Sabe aquele portão lateral ali? Porque ele havia cercado um quintal para ele, com cerca de madeira. Havia o portão por onde eu entrei, mas na lateral também havia um portão que saía para o mato. Eu falei: sim, eu estou vendo. Ele disse: há 2 anos atrás, a minha esposa passou daquele portão para o mato e nunca mais voltou. E eu fiquei curioso e perguntei mais detalhes para ele, ele contava. Eu disse: como ela faz, irmão, para fazer a sua higiene, para ela poder se alimentar? Então, ali próximo daquele portão, havia uma tábua de carne pregada também numa parte alta. E ele disse: está vendo aquela tábua de carne? Ali eu ponho a comida e uma vez por dia ela vem, pega a comida com a sua mão, come, volta para o mato e só volta no dia seguinte. E eu perguntei para ele como que havia começado tudo aquilo e ele começou a contar. E lá no final, ele começou a olhar por cima do meu ombro, estava de costa para o portão, e ele disse: irmão Paulo, uma coisa que nunca aconteceu está acontecendo hoje. A minha esposa está chegando. E eu para ele assim: eu vou então falar com ela, porque foi para isso que... E me levantei e virei para o lado do portão. Só que ao contemplar aquele ser, o medo invadiu minha alma, porque aquela mulher já não tinha mais característica de ser humano. Seus cabelos, com 20 centímetros mais ou menos, armado de sujeira, seu rosto cheio de escamas, mas mesmo assim eu aproximei dela e perguntei: qual é o seu nome? Ela não respondeu,
mas da sua boca saiu uma voz masculina muito grave que disse: eu sou Azoth. E eu não vou sair daqui. Se você veio para isso, pode voltar embora, porque aqui é meu lugar. E eu perguntei, fiz outras perguntas para ela, irmãos. Mas sempre era aquele indivíduo que respondia. E eu não vou entrar em detalhes aqui, até para o vídeo não ficar tão grande. Mas muitos movimentos malignos apareceram ali. E foi embora. E eu olhei para o esposo dela e disse: irmão Valdir, Deus libertou tua esposa. Ele disse: que libertou coisa nenhuma, irmão Paulo, não faz isso comigo não. Teve irmão que veio aqui, jogou essa mulher para cima, teve pastor que veio aqui e esbofeteou ela. Agora o irmão vem aí com essa vozinha mole e dizer que Deus libertou. Falei: irmão Valdir, eu não vim aqui para dar show nenhum, muito menos para Satanás. Deus libertou tua esposa. Vamos agradecer a Deus. E na sexta-feira que vem eu venho aqui para estar com os irmãos novamente. Entramos ali para aquela sala, depois para a cozinha e fomos ajoelhar para agradecer a Deus. Mas o irmão Valdir não acreditava, não. E eu esqueci de dizer, mas quando eu me despedi da irmã Regina, eu disse para ela a última coisa: irmã Regina, eu não vim aqui para lhe agredir, nem para falar alto com a irmã, mas vim aqui para lhe deixar um recado. Daqui uma semana eu retorno aqui e, em nome do Senhor Jesus, a irmã estará dentro da sua casa. Fui para minha casa e deixei dois recados para o Maldir. O de ele não cobrar ela desses 2 anos de luta. E também não pôr mais comida ali naquela tábua de carne. Mas quando ela aparecesse, era para ele chamar ela pelo nome: minha esposa, em nome do Senhor Jesus, entre para dentro. Em nome do Senhor Jesus, tome teu banho. Em nome do Senhor Jesus, pegue teu filhinho de 2 anos pela primeira vez no colo. Em nome do Senhor Jesus, vamos ser felizes. E também pedi para ele não cobrar dela toda a dificuldade que ele passou. Na outra quinta-feira, véspera da sexta-feira que eu iria lá, o meu telefone bateu e era o irmão Valdir. Ele disse: irmão Paulo, sou eu aqui da cidade fulana de tal. Falei: tudo bem, eu não reconheci ele. O que o irmão precisa? Ele disse: não, irmão, eu sou aquele irmão que o irmão veio aqui e que nós oramos. Como a gente ora em todas as casas, fiquei com a mesma dificuldade. Mas, irmão Paulo, eu sou aquele irmão que eu vim aqui, que o irmão veio aqui e que nós oramos e que a minha esposa estava endemoniada e que o Senhor a libertou. Eu disse: ela estava libertada, endemoniada, e Deus o libertou. Então, a irmã Regina, ele disse: sim, eu quero saber do irmão. Deus libertou ela e ela não se lembra do que aconteceu. Conto para ela ou não? Eu disse: não, não conte. Irmão Paulo, desde que Deus libertou ela, ela não quer mais ficar aqui no sítio. O que que eu faço? Falei, disse: saia daí em nome do Senhor Jesus. Não sei se o vídeo vai dar tempo de eu concluir, mas por 5 anos que eu tive contato com aquele irmão, nunca mais o Senhor permitiu que aquele demônio possuísse a irmã Regina. Agradeço por essa força, Deus seja louvado.